Olá, bom dia. O Boletim Tempo Manhã desta quinta-feira já está no ar. E na noite de ontem, um médico morreu em um acidente de trânsito depois de capotar o carro com os dois filhos. Os detalhes deste assunto com a repórter Marquise Pereira. Pois é, o acidente foi por volta das 8 horas da noite no viaduto 28 de março, aquele que fica ali na entrada da estrada do aeroporto. O médico ortopedista Igor Alexandre dos Santos, de 52 anos, tinha acabado de sair do pronto-socorro João Lúcio, pegou os filhos na escola e estava indo em direção ao aeroporto. Ele bateu na mureta ali do viaduto, teria capotado 3 vezes e morreu na hora. As crianças de 4 e 8 anos tiveram apenas ferimentos. Esses dois vídeos aí foram feitos minutos depois do acidente. Populares tentaram ainda socorrer, a polícia foi chamada, o SAMU também, mas o médico acabou não resistindo e morrendo no local. Marquise Pereira para o Boletim Tempo. No Amazonas, 924 pessoas foram diagnosticadas com hepatite no ano passado. Só nos 2 primeiros meses deste ano já são 71 casos da doença, mas esse número pode ser bem maior porque a hepatite age de forma silenciosa. Dona Maria luta contra a hepatite há 30 anos. Dor no estômago, né? A urina escura, né? Aí eu fui ao médico, aí ele disse que eu estava com hepatite. E a autoestima tem sido o melhor remédio para a doença que não tem cura. Repouso e a alimentação que é controlada, mas medicação, nenhuma medicação. Só os exames, que eu faço de 6 em 6 meses, os exames, ultrassom, a ressonância magnética para ver como é que está o fígado. As hepatites do tipo B, C, D e E são as que mais preocupam. O alerta é para a maneira como cada uma delas é transmitida. Nós temos a hepatite A, que a transmissão é oral. As pessoas ingerem o vírus quando ele infecta alimentos ou a água ou qualquer outro líquido. A forma B é uma transmissão que pode ser tanto por via parenteral, ou seja, por inóculos de sangue contaminado, ou por via sexual. E a hepatite C, que é por também inoculação de material contaminado, material biológico contaminado, no organismo. Neste hospital, referência no tratamento da doença, mais de 100 exames são feitos por semana para diagnosticar as hepatites. Em 2015, 924 pessoas foram diagnosticadas com hepatites virais no Amazonas. Nos 2 primeiros meses deste ano, 71 casos da doença foram confirmados. Mas o número de infectados pode ser bem maior, porque além de perigosa, a hepatite age de forma silenciosa no organismo. É muito frequente pessoas que não têm sintoma nenhum e descobrem por acaso, né? Esse por acaso pode ser um exame de rotina, numa campanha, ou infelizmente, como acontece, né, a pessoa tem uma complicação e pronto-socorro. Uma das mais perigosas é a hepatite C. Além de câncer de fígado, ela pode levar à morte. Esta cozinheira descobriu que estava com hepatite B há 13 anos. Ela ainda luta contra o preconceito. Eu acho que isso não deveria ter preconceito. Mas assim mesmo as pessoas têm. As pessoas têm preconceito. Mas não deveria, porque ninguém queria ser doente, ninguém queria ficar doente. Alguns tipos da doença não têm cura, mas existem vacinas para prevenir e testes para detectar a doença. A hepatite A são para crianças, né, a partir de 1 ano a menores de 2 anos, é uma dose única. A hepatite B ela é feita em 3 doses, iniciando ao nascer. E assim, quem tem adultos, adolescentes e adultos, idosos, que já tem 3 doses da vacina da hepatite B, não precisa mais tomar novamente. Os cuidados também são importantes. Neste salão de beleza, os materiais passam por um rigoroso processo de higienização. Então, todo o material ele é passado pelo processo de esterilização e, após isso, é repassado para o uso do cliente. As clientes aprovam. É muito importante, né? Porque, querendo ou não, está mexendo com a saúde, né, da pessoa também, que evitam doenças. A higiene pessoal e os cuidados em locais de risco devem ser redobrados nessa época do ano.
E no jogo de volta pelo Campeonato Brasileiro Feminino, Iranduba perdeu em casa para o Flamengo por 2-1 e foi eliminado da competição. O jogo começou com 17 minutos de atraso por causa da ambulância, que não chegou no horário. Mas quando começou, foi com as meninas do Iranduba fazendo pressão para cima do Flamengo. O Iranduba manteve o mesmo esquema do jogo passado no sistema 4-4-2, com mais força no ataque. E no descuido do time do Iranduba, as meninas do Flamengo foram para cima e quase finalizaram a jogada. E o Flamengo queria mais e foi com tudo nas jogadas para cima do time amazonense. Mas esse jogo é a decisão para o Iranduba. É ganhar ou ganhar, e as meninas estavam bem concentradas na partida. No rebote, Larissa saiu com tudo e mandou um chute para o gol do Iranduba, mas a bola passou do lado, apenas tiro de meta. O time do Flamengo estava jogando equilibrado com o Iranduba, e no descuido do time amazonense, Larissa fez o primeiro gol do Flamengo, mas para a sorte do Iranduba, o gol estava impedido. E no vacilo da defesa do Iranduba, Gabi chutou e marcou 1-0 para o Flamengo. E para piorar a situação do Iranduba, no finalzinho do primeiro tempo, Larissa marcou o segundo gol do time carioca, 2-0 para o Flamengo. Começa o segundo tempo e o Iranduba vem com tudo, porque só o que interessa é a vitória. Mas as meninas do time amazonense começaram errando a troca de passes. Foram várias as chances de gol do Iranduba. Elas mandaram a primeira, tentaram a segunda e nada do gol. Mas numa jogada dentro da área do Flamengo, Maiara matou a bola no peito e finalizou com um chute e marcou o primeiro gol do Iranduba. E numa saída desastrada da goleira Maike, o Flamengo quase marca o terceiro gol. Mas as meninas do Iranduba queriam mais e Maiara tentou finalizar, mas o chute não foi forte o bastante para marcar para o time amazonense. Fim de jogo, 2 para o Flamengo, 1 para o Iranduba. Com o resultado do jogo de hoje, o Iranduba está desclassificado e está fora do Brasileirão Feminino. E agora joga na próxima semana contra o Corinthians fora de casa, apenas para cumprir tabela. Mas para o técnico do Iranduba, agora é se preparar para o próximo campeonato. O Iranduba está de parabéns, chegou numa segunda fase inédita para a equipe. Agora é trabalhar aí para o segundo semestre e chegar mais longe na Copa do Brasil. Para a Jenny, ainda há muito o que fazer pelo time amazonense. Para a gente que veio de fora, não basta passar de fase, isso aí não é fazer história. É fazer história é ser campeão, é ganhar títulos. A gente veio em busca disso e pode ter certeza que nos campeonatos futuros a gente vai... Ainda vai dar muitas alegrias ao torcedor de Iranduba. A jogadora do Flamengo se impressionou com a receptividade do torcedor amazonense. Palavra para agradecer. Desde quando chegou aqui fomos muito bem recebidos. Assim, realmente, eu não tenho palavra. Assim, o pessoal de Manaus e da Amazônia, tudo parabéns, viu? Nós ficamos por aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco na segunda edição do Boletim, às 10h50. Até lá!